nós vamos gravar agora aqui para você uma programação muito especial a respeito da sua carta de nascimento, seu karma e seu destino. A carta do nascimento é o mais importante de todos os indicadores pessoais. É a identidade de nossa alma na vida atual. A carta do karma reflete dons de vidas passadas e áreas nas quais encontramos crescimento espiritual e desafios. Os primos do karma são as pessoas que compartilhamos uma de nossas cartas do karma. Nos relacionamentos, há uma troca de energia, mas um não é o espelho do outro. A primeira carta do karma é a que você envia energia. E a segunda carta do karma é a energia que você recebe. As cartas de vidas passadas. É provável que você sinta uma ligação imediata com essas pessoas. Essas pessoas são aquelas com quem você tem um nível de compatibilidade acima da média. E com quem poderia criar um relacionamento maravilhoso, seja de amizade ou amoroso. Se você nasceu dia 25 de janeiro, 23 de fevereiro, 21 de março, 19 de abril, 17 de maio, 15 de junho, 13 de julho, 11 de agosto, 9 de setembro, 7 de outubro, 5 de novembro e 3 de dezembro, você é um 2 de ouros, a carta dos negócios. A pessoa 2 de ouros possui uma intuição nata que, quando seguida, a leva ao sucesso e mostra-lhe o caminho certo. Essa intuição dá-lhe a percepção de nobres valores e, com muita frequência, mantém de uma mistura que sempre envolve parceiros e outras pessoas. Uma certa dose de ambição, geralmente por dinheiro, é o que a mantém motivada. Essa ambição é boa, porque força a pessoa a sair da depressão em que pode cair de vez em quando, principalmente por causa de seus relacionamentos mais chegados. Se recorrer a seu guia interior, o 2 de ouro sempre descobrirá um novo caminho à sua espera, fascinante e recompensador. O melhor para ele é estabelecer-se em um negócio e levá-lo em frente. Essa é uma das cartas mais bem-sucedidas do baralho, e aqueles que a têm como carta do nascimento só podem culpar a si mesmos se não forem felizes e produtivos. É chamada a carta dos negócios. E as pessoas, 2 de ouros, adoram envolver-se em atividades comerciais e financeiras, principalmente com amigos e sócios, porque preferem trabalhar em sociedade. Tornam-se pessimistas e inclinados a discussões apenas quando não se sentem emocionalmente satisfeitos. O 2 de ouros tem raciocínio rápido para fazer distinções e avaliações, porque o 2 é o número da lógica. Pela mesma razão, são atraídos pela informática e tornam-se bons profissionais nessa área. Do ponto de vista financeiro, essa é uma das cartas mais afortunadas do baralho. A maioria das pessoas 2 de ouros ganha muito dinheiro, especialmente depois dos 35 anos de idade. Os 2 de ouros devem ter cuidado para não permitir que as obrigações sociais afetem seu bem-estar e sua saúde. Às vezes,
deixam-se absorver tanto por elas e pelo trabalho que esquecem de si mesmos. Podem ganhar muito dinheiro com imóveis, sobretudo anos mais avançados, e geralmente mantêm-se saudáveis por toda a vida. Pessoas dessa carta têm a possibilidade de viver até os 100 anos. Adoram estar no meio de pessoas e fazer tratos com os outros. Para alguns dois de ouros, a vida tem um propósito especial, uma missão que envolve trazer algum tipo de conhecimento elevado para as pessoas a quem ama e para o mundo. São mensageiros da luz. Alguns aspectos dos dois de ouros referentes a relacionamentos. Os dois de ouros têm dificuldades fortes e conceitos fixos sobre o amor, que são admiráveis por um lado. Por outro, esses conceitos são os maiores obstáculos à sua felicidade emocional. Muitos deles devem aprender que amor e casamento são muito mais do que ideias fixas. É comum prenderem-se a um relacionamento, mesmo que seja ruim, por causa de seus conceitos fixos, e deixam-se ficar onde não são felizes. Quando isso acontece, tornam-se amargos e inclinados ao pessimismo, manifestando o lado argumentador de sua natureza. Um homem dois de ouros, em geral, começa a ter casos extraconjugais quando seu casamento acaba emocionalmente, mas procura evitar o divórcio a todo custo. Casamento é para sempre. É uma crença cuja validade todos eles deviam examinar antes de casar. Sua carta de Plutão, Ás de Copas, indica uma intensa, mas muitas vezes oculta, necessidade de afeto, que pode passar despercebida, porque os dois de ouros envolvem-se demais com o lado mental da vida ou com o trabalho. Essa íntima necessidade de amor e de autorrespeito está no âmago de todas as questões e problemas referentes a seus relacionamentos. A pessoa dois de ouros é geralmente muito intelectual. Sua mente poderosa, tão útil para a carreira profissional, pode ser também uma pedra no caminho para o sucesso em relacionamentos pessoais, porque inibe sua capacidade de sentir. Com esforço, um dois de ouros pode vencer essa inibição e aprender a expressar os sentimentos íntimos, algo essencial para um relacionamento saudável. Considerações gerais sobre as conexões da carta da personalidade. Mulheres dois de ouros podem fazer bons casamentos com homens de espadas. Homens dois de ouros se darão melhor com mulheres de copas. Pessoas dos dois sexos têm amizade com muitas mulheres de ouros. Agora, as cartas de karma. Fazem parte do seu karma. Quem nasceu? Dia 30 de março, 28 de abril, 26 de maio, 24 de junho, 22 de julho, 20 de agosto, 18 de setembro, 16 de outubro, 14 de novembro, 12 de dezembro, 26 de janeiro, 24 de fevereiro, 22 de março, 20 de abril, 18 de maio, 16 de junho, 14 de julho, 12 de agosto, 10 de setembro, 8 de outubro, 6 de novembro e 4 de dezembro. Primos de karma. Pessoas a quem você dá energia. Aos que nasceram dia 6 de janeiro, 4 de fevereiro e 2 de março. Pessoas de quem você recebe energia. Todos que nasceram dia 30 de dezembro. Quem faz parte das suas vidas passadas? Quem nasceu dia 26 de janeiro, 24 de fevereiro, 22 de março, 20 de abril,
18 de maio, 16 de junho, 14 de julho, 12 de agosto, 10 de setembro, 8 de outubro, 6 de novembro, 4 de dezembro, 24 de janeiro, 22 de fevereiro, 20 de março, 18 de abril, 16 de maio, 14 de junho, 12 de julho, 10 de agosto, 8 de setembro, 6 de outubro, 4 de novembro e 2 de dezembro.